cansei de ser um azarado dos sorteios Stars. E hoje eu vou mudar isso. Eu vou abrir o meu sorteios Stars 3 dias diferentes em 3 contas. Será que eu vou ganhar alguma coisa? Começando, claro, na minha conta principal, rapaziada. Tô jogando aqui algumas partidinhas de Dynamite e juntei todos os meus sorteios Stars pra abrir de uma vez, velho. Eu vou ser sincero pra vocês que na minha conta principal eu já perdi as esperanças, tá bom? Nem com nada, rapaziada. Nem com sorteios Stars dobro, nem com sorteio Star em triplo, eu acho que eu vou ganhar alguma coisa na minha conta principal. Porém, nas minhas secundárias, velho, abrindo, no caso, 18 sorteios Stars nesses 3 dias em cada uma delas, eu acho que a gente pode terminar esse vídeo com algumas skins aí na conta, algumas coisas boas, mano. Na verdade, verdadeira, eu já ganhei uma skin uma vez em uma das minhas contas secundárias, que são contas que tem troféus até que consideravelmente alto, né, pra uma secundária. Então, esse vídeo pode ser o ápice da minha sorte no Brawl Stars, cara. Eu espero que seja, mas pra isso acontecer, isso não pode existir mão de vacas do like. Eu já falei que vocês, mão de vacas do like, são quem zica. Então, não sejam não, rapaziada. Já desce aí e deixa o seu like, meu parceiro. Beleza? Tô amassando aqui. Opa, Mario. O Dynamite é muito bom, rapaziada. Na moral, o Dynamite é insano. Ui, cuidado com o Feng, cuidado com o Feng. Mano, tem que tomar muito cuidado com o Feng, porque a qualquer momento, se você estiver perto do seu aliado, ele pega o super e aí a cena é realizada, mano. Ah, ele foi pra cima do outro Feng, é bom pra mim, eu só não quero que ele venha pra cima de mim. Nossa, mano, esse Leon mitou, tá bom? Ia ser um passe realmente muito bonito, mano. Ô, toca pra nós. Ô, Leãozão, Ave Maria, eu tô amassando. Ave Maria. Nossa senhora, é o melhor Dynamite do mundo. Cavalo. Última partida antes das primeiras aberturas de sorteios Stars, rapaziada. Como que eu vou fazer isso? Hoje, né, eu vou jogar 1 ou 2 partidas aí em cada conta antes de abrir todos os sorteios Stars, claro, porque eu vou ter que jogar pra ganhar os sorteios Stars. E amanhã de novo, e depois de amanhã, no caso, sexta-feira, eu tô gravando esse vídeo agora na quarta, mas eu vou terminar de gravar ele na sexta, e aí, ah, eu vou postar na sexta, sei lá. Enfim, rapaziada, eu vou gravar 3 dias de sorteios Stars pra vocês. E, mano, sinceramente, se eu não ganhar nada, tá ligado? Nem uma skinzinha em uma das contas, eu vou ficar triste, tá? Mas eu acho que é impossível, não sei. Impossível não é, mas eu acho que eu vou ganhar alguma coisa, mano. Tem vários Brawlers pra ganhar nas outras contas, então eu acho que dá, rapaziada. Não sei, não sei. Vamos lá. Beleza, peguei a Ember aqui. Ui, o Mortão vai fazer um Fengzão. Ah, mano, ele fez, caramba, que cagada. Enfim, nessa conta principal, nela eu já perdi as esperanças, família. Eu ganhei 6 raros ontem, no dia que começou essa zoeira de sorteios em dobro. Então, nessa conta principal, eu perdi as esperanças, família. Eu ganhei 6 raros ontem. Se hoje eu ganhar mais 6 raros, não, aí eu, de verdade, eu desisto dessa conta, tá ligado? Peguei a Ratazana, beleza, como eles não vão fazer. Nas minhas outras contas, elas têm as duas, estão com mais ou menos ali 15 mil troféus, não tem tantos Brawlers, mas tem uns Brawlers que tem no nível 9. Então dá pra eu ganhar pelo menos ali poder estrela, cara, um skin que seja, um pin, mano, qualquer coisa eu quero ganhar, tá ligado? Eu só não quero sorteios raros igual eu tô ganhando nessa conta aqui, que, mano, que azar que eu tô. Ô, família, vamos ganhar essa partida logo? Porque agora eu já tô até ficando ansioso, mano, sem sorteios Stars, não sei se vocês também, mas eu fico ansioso pra ganhar, cara. Ô, defendi aqui a Ratazana, beleza? Eu fico ansioso pra abrir os 6 sorteios Stars, porque, apesar de eu ser azarado, é uma quantia boa, então, assim, era pra eu ganhar alguma coisa, né? Mas como eu sou azarado, eu não ganho, família. Mas a esperança é a última que falece, cara. Ratazana, sai daqui. Ô, toca pra nós. Leãozão, toca pra nós que eu toco pro Feng, meu parceiro. Toca a bola, seu cabrito foi a minha, mano. Os caras aqui não tocam a bola. Aleatório, é incrível. Imagina as minhas contas secundárias que eu tenho pouco troféu. Ó, beleza, abri ali. Boa, ganhamos. Vamos lá, vamos pra abertura. Bora, família. Primeiro sorteio aqui. Cara, eu ganhei 6 raros ontem. Ou seja, eu espero que não venha... Comecei mal, tá bom. Mano, meus últimos 7 sorteios Stars foram 7 raros, mano. Ah, tá de sacanagem. Meus últimos 8 foram 8 raros. Ô, Supercell, que isso, mano? Não, tá zoando. Mano, meus últimos 9 sorteios Stars foram 9 raros. Super raro, beleza. Épico, mano, super raro, tá. Nos últimos 10, 9 foram raros, mano. Não é possível, velho. Ah, mais um raro, mano. Ô, tá zoando. Essa conta aqui tá bugada. Não, tá bugada. Essa conta aqui tá cagada, mano. Não é nem bugada. Tá cagada essa conta. 11. Mano,
acabou já? Eu abri 12 sorteios Stars, 11 foram raros e um foi super raro, velho. Tudo bem, mano. Vamos pra minha primeira conta secundária, XZ Elon Musk. Nessas daqui eu vou esquecer que eu sou o maior azarado dos sorteios Stars, que realmente eu acho que eu sou, tá bom, mano? Não é nem brincadeira, não. Eu acho que eu sou uma das pessoas mais azaradas dos sorteios Stars de todos os tempos, mano. Se abrir 11 sorteios Stars raros em 12, mano, é bizarro, tá ligado? Mas enfim, vamos esquecer essa conta e vamos focar no XZ Elon Musk. Será que é essa daqui? Essa daqui foi a skin que eu ganhei, tá bom, mano? Eu ganhei aquela skin do car... Cara, eu não lembro agora se foi do car corredor ou se foi a outra do car, mas foi uma skin do car, tá ligado? E foi uma skin de 150 gemas, então assim, eu fiquei bem feliz, rapaziada, já que na minha primária eu não ganho nada, mano. Vamos lá. Aqui achei, mano, caramba, mano, que sorte. Eu ganhei essa skin aí que esse maluco tá usando, cara, do Car Goblin, velho. Essa skin é muito da hora, eu não tenho essa skin nem na minha conta principal e eu ganhei ela na secundária. Mas na principal, que eu abro o Star Drop todos os dias, eu não ganho nada. Ela, cara, depois vocês falam que não é azar. Não, mas é porque você tem tudo. Cara, beleza, eu tenho tudo, Brawler, mas eu não tenho todas as skins, ou seja, eu sou azarado mesmo, meu parceiro. Quase todo mundo, mano, que tem, que joga Brawl Stars diariamente, já ganhou pelo menos uma skin no Star Drop. Mas eu não ganho nada, meus amigos. Eu não ganho nem um pin legal, eu não ganho, tá ligado? Eu só ganho pin velho, feio e velho e horroroso. Só isso que eu ganho nos Star Drops, mano. Mas tudo bem, família, eu sei que o meu caso é um azar à parte, tá ligado? Não é comum as pessoas serem tão azaradas nos sorteios Stars, mano. Beleza, beleza, 1-0, vamos lá. Essa conta, os meus sorteios Stars nas minhas contas secundárias, eu vou falar pra vocês que eu tô um pouco mais animado, tá bom? Sim, eu não vou mentir pra vocês não, cara. Eu tô animado pra abrir sorteios Stars nas minhas contas secundárias, já que eu sou o maior azarado de todos os tempos nas primárias. Pode ser que a secundária seja a minha salvação, rapaziada. Vamos lá, vou fazer esse gol logo, ô Timão. Toquei ali pra Tara. Tá, oxe, aqui eu vou amassar todo mundo, tá bom? Peguei, peguei. Nossa, mano, o que aconteceu? Oxe, peguei, peguei. Nossa, eu errei o dash, cara. Caramba. Se eu acerto aquele dash, eu acho que tinha dado certo, mano. Enfim, nas minhas contas secundárias, véi, assim, abrindo 18 em cada. Se eu não ganhar pelo menos um skin de, sei lá, 30 gemas, eu vou ficar meio chateado, tá ligado? Eu vai ser tipo o selo azarado master, mano, que eu vou receber na minha vida. Ô, Taros, vamos fazer logo esse gol, vai, que eu quero abrir logo meus sorteios Stars na XZ Elon Musk, mano. Como que eu vou fazer nesse vídeo, rapaziada? Aqui eu tô abrindo, jogando duas partidas em cada conta, só pra falar pra vocês um pouco sobre a conta e tal, mas nos outros dias eu vou jogar uma só no máximo e já abrir os sorteios Stars. Eu acho que esse vídeo vai ficar meio longo, mas vai ser um vídeo muito bom de assistir, a não ser que eu não ganhe nada, né? Aí não vai ser um vídeo bom de assistir, não. Beleza, bora, família. Primeiro sorteiozinho, eu só não quero que venha raro, mano. Nessa conta aqui, se vier raro de novo, aí eu vou ficar chateado, cara. Mano, o que que tá acontecendo comigo? Eu tô puxando um sorteio raro, é um negócio incrível. 58 moedas numa conta que precisa ganhar tudo. Beleza, super raro. Tá, pelo menos já não veio aqui 8 raros, ó. Mais um super raro, tá bom. Tá melhorando, família. Vem um épico agora. Só pra gente ficar feliz, voltou pro raro. Tudo bem, fazer o quê? Ó, o quinto, na verdade, nessa conta. Raro de novo, mano. E o sexto, raro de novo. Mano, o que tá acontecendo comigo? Que azar é esse, velho? Terceira conta agora, mano. Conta Pitizinho Gavião. Essa conta aqui, família, é uma conta que tem mais ou menos ali 14 mil troféus também. Tem vários Brawlers até, beleza? Por quê? Porque na época que tinha passe de batalha com caixas, vocês lembram que eu abria todas as temporadas em contas secundárias. Então, eu comprava basicamente os passes nas contas secundárias. E por isso essas contas têm algumas skins, tem alguns Brawlers. Tem bastante Brawler, na verdade, e bastante Brawler poder alto. Então, são contas que, mano, dá pra ganhar bastante coisa aqui no sorteio Star, beleza? Vamos lá, vamos jogar de coach nessa daqui. Mano, esse coach nessa conta tem até hipercarga, pra vocês terem ideia de como minhas secundárias são gemadas, mano. Nossa, deu até saudade das caixas que tinha nessas contas. Mano, era muito da hora juntar as caixas a temporada inteira e abrir de uma vez só no final dela, mano. É sério, era muito legal, eu adorava fazer isso. Mas fazer o que, família? Bons tempos que não se voltam mais. Ó, vamos lá, vamos lá, vamos ganhar aqui logo, família. Que eu tô cansado de ser o azarado supremo. Então eu quero ganhar logo, bora. Bora, primão, sai da minha frente, meu parceiro. Tranquilo, vamos pra mais uma aqui. Nessa conta aqui, cara, eu acho que eu nunca ganhei nada. Na verdade, eu acho que eu nem abria Star Drop nessa conta. Então, obviamente que eu nunca ganhei nada, nem dava pra ganhar.
Então não sei o que esperar, tá ligado? Quem sabe essa é a conta sorturada. Pra quem acompanhava minha abertura de passe de batalha, véi, essa conta ela era que se chamava Sorturado. E normalmente era minha conta mais sortuda mesmo. Era a conta que normalmente eu ganhava mais coisa. Então, quem sabe ela continue sendo isso e me traga pelo menos uma skin nesse vídeo. Enfim, vamos lá, vamos tentar. Sai daqui, Xelosa, bora primão. Beleza, vamos lá, vamos pra abertura. Vamos lá, primeiro sorteio já começou no raro, né? Mano, começou mesmo, né? Caramba, eu ia falar que começou porque começa no raro, mas sim. Mais uma conta que meu primeiro sorteio é raro. Veio 22 pontos de poder, velho. Meu Deus do céu. Cara, que é isso? Na moral, tá, 213 duplicadores de ficha. Mano, o que que adianta sorteios estar em dobro pra quem tem o dobro do azar normal, tá ligado? Não adianta nada, velho. Ô, mais um raro? Ah, caramba, mano. Não, eu tô... É sério, família. O primeiro dia desse vídeo e eu já tô triste, cara. Pelo amor de Deus, eu achei que pelo menos eu ia chegar no segundo dia feliz, com esperança, mas pelo jeito... Não, mano, nenhum épico no primeiro dia, velho. Ô, de 18 sorteios, não veio nenhum épico. Pelo amor de Deus, é muita azar. Segundo dia na minha conta principal e a partir de agora eu vou gravar uma partida e a gente já vai pra abertura, tá bom? Cara, eu vou ser sincero pra vocês, família. Hoje eu tô um pouco mais feliz, mas ontem me chateou, tá bom, mano? Quando eu pensei esse vídeo, eu falei, cara, mano, esse vai ser o vídeo da vitória, tá ligado? Vai ser o vídeo onde eu vou sair ganhando skin a rodo. Vou ganhar 3 skins em cada conta. E aí, mas meu filho, acho calma. Que não foi muito bem isso que aconteceu, não, rapaziada. Infelizmente, o azar tá me perseguindo até nas minhas contas secundárias. O leãozinho ali, eu vi ele, beleza, beleza, vamos lá. Jogar essa partidoca de ricão e a gente já vai pra 6 aberturas do dia na minha conta principal, rapaziada. Sai, sai daqui, Ricão, sai, sai, meu parceiro Buzz. Mano, esse acessório do Rico tá insano, tá? Na moral, ele é bom principalmente quando você tá meio cercado, que você joga ele e acerta todo mundo, tá ligado? É bizarro, cara. Eu gosto quando fica ali atrás do paredoca. Nossa, eu gosto muito, beleza? Peguei. Vou pegar aqui o Rico também. Ah, mano, apareceu ali um Cordelis do nada. Oxi, oxi, fez um gol. Boa, Corvão do like, ó. Corvão do like, deixa o like. Eu acho que hoje, cara, eu tô gravando esse vídeo há um dia. Se existirem mão de vacas do like que resistam a mais de um dia, meu Deus do céu, eu desisto. Aí eu realmente vou ter perdido a batalha pros mão de vacas do like, cara. Troquei ele pro coach. Beleza, conseguiu fazer. Bora pra abertura. Vamos, família, vamos, cara. Eu sou... começou pro épico. Nossa, vai pro lendário. Esse aqui é lendário, esse aqui é lendário. Beleza, beleza, beleza. Eu também não preciso de tanto, né? Ah, mano, 119 pontos de poder? Tá, pelo menos não foi raro. Voltou. Não voltou não, super raro, tá bom? Beleza, mano, eu tô mais feliz, hein? Hoje já me deu uma animadoca, rapaziada. Tá, terceiro, vamos lá, vamos ver o que vai vir, rapaziada. Terceiro sorteio, tá no rarinho, então não dá pra eu ter muita alegria, né? O raro, infelizmente, ele não te traz tantas alegrias assim. E é, veio raro, mano. Infelizmente, também não dá pra pedir só sorteios bons, né, cara? Vamos lá, quarto sorteio de hoje. Opa, já foi pro super raro. Vai pro épico. Esse aqui é épico. Tá bom, tá bom. Super raro. Mano, pelo menos hoje não tá vindo só raro, né? Esse aqui, esse dia já tá melhor do que o de ontem, mano. É que também pra ser pior que ontem é... É meio difícil, né, mano? Bem difícil, na verdade, mano. Ah, bora lá, família. Quinto. Opa, épico de novo. Tá, agora vai vir um pinzão, eu tenho certeza. Boa, mano. Pinzão do Sprout. Eu não sou o maior fã do Sprout, mas é melhor que outra coisa. Opa, mais um épico. Nossa, beleza, sprayzão. Da hora, gostei, mano. Segundo dia na minha segunda conta e, cara, eu vou te falar que eu comecei esse vídeo, esse segundo dia, na verdade, meio triste, mano, mas... Eu fiquei meio animado agora, tá bom, rapaziada? Veio um spray seguido ali, já é melhor do que raros seguidos, né? Então, eu fiquei meio animado, mano. Eu acho que hoje pode ser o dia que a minha sorte tá aqui na minha porta, rapaziada. Vamos lá, vamos lá. Minha segunda conta aqui, TCs Elon Musk. Eu vou jogar de Tarosa algumas partidocas. Na verdade, quando eu tô jogando com algum Brawler, é porque eu joguei as 8 partidas com o mesmo Brawler, né? Já que eu não posso voltar pro lobby, senão simplesmente perco ali os meus 6 sorteios seguidos, família. Tá, Lolinha, sai daqui, minha parceira. Mano, essa conta, ela não tem pouco troféu não, tá bom? Assim, nos Brawlers, normalmente os Brawlers que eu gosto de usar, eu jogava bastante nessa conta. E também porque eu tinha que fazer missão, então toda temporada eu tinha que fazer missão com basicamente todos os Brawlers, ou seja, essa conta tem troféus razoavelmente alto por Brawler, tá ligado? Não tem tipo um Brawler com 0 troféus, não, mano, essa conta, ela é uma conta boa, cara. Enfim, bora lá, tá?
Vamos pra 6 aberturas aqui. Que isso, errei, mano? Nossa, beleza. Busão salvou. Bora, mano. Segunda continha aqui, família, por enquanto. Super raro, tá bom. Já começou no super raro. É melhor do que começar no raro, né? É meio óbvio, né? Super raro é melhor do que o raro. Mas já é alguma coisa, tá? Opa, já passou pro super raro de novo. 2 super raros. É, o super raro, ele é bom porque ele não é o raro. Mas ele é ruim também, então, né, dá, no final, dá na mesma, mano. Super raro ou raro pra mim é a mesma coisa, é ruim igual, mano, vamos lá. Ué, essa conta ainda não veio nenhum épico, tá bom? É, 11 sorteios e por enquanto só raro e super raro. E, oh, de novo, tá bom, mano. É, tá, segundo dia nessa conta e por enquanto nada de bom. Terceira continha e, cara, eu vou ser sincero pra vocês, mano. É agora, rapaziada, é agora que virá a minha skin. Minha primeira skin em sorteios Stars gravando, tá bom? Que eu já ganhei numa secundária, mas na primária eu já desisti, tá ligado? Na primária eu não vou ganhar nem gravando, nem sem gravar, nem com hack eu vou ganhar, nem que lancem algum hack misterioso pro Brawl Stars, eu não vou conseguir ganhar uma skin na minha conta principal, tá bom? Eu já desisti dessa ideia, mano, vamos lá. O Primo é muito da hora jogar em troféus. Não é baixo, mas também não é alto. É muito da hora, mano. Os caras nem sabem como jogar contra o El Primo. Bora, skins, boras. Rarinho. Já passou pro super raro, cara. Eu tô gostando que pelo menos tá vindo bem menos raro do que no primeiro dia. Nos dois primeiros dias, na verdade, desses sorteios em dobro, veio um épico, tá? Cara, eu não sei o que pode vir no épico, mano. Então, assim, eu não sei quando que eu posso ficar feliz que vai vir pão, porque pelo menos pode vir uma skin ou alguma coisa desse tipo, ó. Vamos lá. Tá, por enquanto veio um épico, veio fichas em dobros, ó, nossa, mano, pula pro mítico, meu parceiro, mano, não vem um mítico, velho. Último dia, mano, sério, família, agora eu tô, cara, eu não sei como eu tô, sinceramente, eu não sei, porque, assim, eu não fui tão azarado nessa minha conta principal ontem, porém, essa conta não costuma ser sortuda muito tempo seguido, então, é um pouco difícil de eu conseguir ser sortudo nela 2 dias seguidos, e assim, sortudo naquelas, né, eu só não fui tão azarado, porque eu ganhei um pinho spray, que não é lá a melhor coisa do sorteio de stars, mas também não são as piores, né, tem coisa muito pior do que isso, tá bom, assim, tem coisa muito, mas muito pior do que isso, mano. Ô, meu amigo Corvão, tome, hoje eu decidi jogar de extrusão, oxi, machele ali do nada, meu parceiro, sai daqui, xaló, sai daqui, cara, meu timeco, velho, ô, timeco, se vocês quiserem me ajudar aqui a fazer um gol, eu ia gostar muito, tá ligado? Ui, nossa senhora, quase tomei do Frankenstein, tá, o Edgarzão pulou na Shelly, bicho é ruim, rapaziada, é, vai brincando com aquele Edgar ali, o bicho é ruimzaço, cara, hoje fez o gol ainda, afe Maria. Vamos, família, vamos, cara, vamos, que eu tô muito ansioso, porque hoje é o dia que eu vou ganhar, começou, mítico, mano, nossa, não é possível, vou ganhar uma skin, eu tenho certeza, meu Deus do céu, tirei até um printzão, vamos lá, 206 pontos de poder, velho, ah, mano, caramba, até passei rápido aqui pra não ter que pensar muito nisso, 220 moedas, tá, é bom, cara, hoje em dia o ouro é valioso, então não é ruim, não. Tá, terceiro agora, família, vamos ver o que virá no terceiro, super raro, mano, por enquanto ainda não veio nenhum raro, isso aqui já tá me deixando muito feliz, tá, o que vai vir, acho que vai vir, ponto de poder, tudo bem, ponto de poder não é tão bom hoje em dia, não, mas pelo menos ouro é bom, então quando eu ganho ouro, mano, mesmo que seja aqui no raro, nem tanto, mas pelo menos é alguma coisa, ó, duplicador de ficha também gosta, apesar de eu estar com muito duplicador e mais um raro. É, família, eu acho que essa minha conta principal tá cagada, velho. Nunca vou ganhar uma skin nela. Último dia na minha segunda conta, rapaziada, TCs Elon Musk. Essa continha aqui foi a que eu ganhei a skin, então ela é a skin que eu, ela é a conta que eu mais tenho alguma esperança, apesar de eu não tenho muita esperança em nenhuma, essa é a que eu mais tenho esperança das que eu não tenho esperança, tá ligado? É tipo isso, rapaziada, eu não sei como explicar, mas realmente sorteios stars não são pra mim, cara. Se você que tá assistindo, você também é azarado, aí você pode estar pensando, pô, mas os sorteios stars que são ruins, Pete, não é a gente que é azarado, mas eu preciso te falar que, infelizmente, somos nós que somos azarados, tá bom? Porque tem gente que ganha várias skins, cara. Eu tenho amigos que já ganharam 3 skins e que tem mais ou menos ali o mesmo tanto de troféu que eu. Então, não é porque eu tenho muitos Brawlers ou porque eu já tenho muitas coisas. Meu Deus do céu, errei aqui, eu pulo, velho. Não, na verdade, é porque eu sou azarado mesmo. Se você também não ganha, não é porque os sorteios Stars são ruins, rapaziada. É porque você também é
é um azarado, cara. Seja bem-vindo ao clube, tamo junto, mano. Enfim, vamos lá, bora. Essa continha aqui eu tenho alguma esperança, porque eu já ganhei alguma coisa. Então, é basicamente a única conta que eu tenho esperança de ganhar alguma mísera coisinha. Bora, Carzinho, termina aí. Beleza. Vamos lá, mano, último dia. Eu só não quero que venha só raros, mano, tá ligado? Se vier pelo menos um épico, ou sei lá, mano, um mítico, vai. Épico não vem nada, falar bem a verdade. Aqui pro vídeo não é legal épico, então eu queria que pelo menos viesse... Opa, tá, beleza, começou aqui, o segundo já foi épico. 500 duplicadores, seria bom se eu jogasse nessa conta, mas como eu não jogo, 1000 duplicadores, mano. Não adianta nada nessa conta, tá bom. É, cara, só tem mais um. Foi raro de novo? Acabou? Não, tem mais um, beleza. Ih, beleza nada, mano, foi raro também, meu Deus do céu. Mano, essa minha terceira conta tem 4.800 duplicadores. Assim, eu acho sinceramente que tem duplicador de ficha nessa conta pra sempre, cara. Eu nunca vou conseguir usar tudo isso, já que agora que não tem caixa, não tem muito motivo pra ter uma conta secundária, né? Eu acho que, na verdade, não tem motivo nenhum pra ter uma conta secundária. Claro, é até legal, porque aí você, né, pega um brawler que você não tem na outra e tal, isso é realmente legal, mas... Não sei, família. Eu, sinceramente, nem entro mais nas minhas contas secundárias. E é uma coisa que eu gostava, mano. Eu, sinceramente, gostava bastante das secundárias. Principalmente pelas... falecidas caixas, cara. F pelas caixinhas, mano. Realmente, uma das coisas que eu mais sinto falta das caixas era abrir numa conta secundária. Porque, assim, quando você abria numa conta secundária, você não ficava triste de perder, né, mano? Você simplesmente abria e era divertido. Porque se você não ganhasse nada, não fazia tanta diferença, já que era uma secundária. Então, era muito divertido. Mas, infelizmente, acabou, mano. Em homenagem às caixas, eu vou louco pro cofre, tá bom? Tá, dei 30% de dano, já é alguma coisa. O bom é que com troféus baixos é muito engraçado. Por quê? Porque, mano, eu levei aqui umas 3 partidas o cofre inteiro sozinho com 2 avanços. Tipo assim, realmente é bizarro, porque o meu Bull aqui tem o poder estrela de dar mais dano quando tá miado. Então, ele é bem quebrado, cara. Olha lá, basicamente eu levei 70% do cofre com o Bull. Vamos, família, últimas aberturas, mano. Ou se vier, sério, se vier só raro, eu vou terminar esse vídeo sem nem me despedir de vocês. E também queria falar que esse vídeo deu um pouquinho de trabalho. Então, se você não deixou o like ainda, cara, deixa o like aí, na moral, pare de ser mão de vaca do like, porque mão de... mítico, beleza, primeiro mítico do vídeo, hein, mano, caramba, ah, moeda, velho, não, na moral, por que que não veio uma skin, essa conta nem tem skin, velho, e vem moeda, pelo amor de Deus, cara, eu sou realmente muito azarado, mano, não tem como, sorteios stars, eles provam a minha teoria de que eu sou um dos players mais azarados do mundo, mano, não tem como, enfim, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve, mas eu sou muito azarado, cara, é nóis, valeu, família, fui!